as dívidas, esqueça os problemas, esqueça a rapariga da Dilma, vamos apenas pensar em alegria. Hoje eu tive alegria, hoje nós estamos aqui tranquilos. Aí fica com o negócio de... esqueça, olha, os problemas ficam para trás. Agora você vai passar um momento de alegria. Nós vamos passar nessas nossas 5 horas e 10 minutos de show que nós vamos fazer hoje. Não é forró não, não tá doido, vai matar o outro. De mesmo direito. Não, seu nome? É Deus. É Deus. O senhor faz o que da vida? Faço buraco. Faz um pouquinho de molhar. É profundo, né? É profundo. Você caiu em... Ai, pra baixa da égua, nasceu pedindo aqui em ninininim. Eu não acredito em ninininim, eu acredito em Jesus. Não acredito em ninininim, eu não acredito em ninininim. Você acredita em ninininim? Vou mostrar pra vocês agora que é... Mas em 2012 eu queria muito fazer um teste. Pode abrir a sua porta, só encaixar a cabeça, só encaixar pra fechar essa porta. Que isso tudo aconteceu. Saí com a minha irmã. Veja no que foi que deu. É piriguete, só sabe. Fala, galerinha, belezinha, tudo bem? Tô feliz, tô empolgado, porque hoje é dia dos namorados. Feliz dia dos namorados pra você que passou um belo dia dos namorados com sua namorada. Você que também não tem namorado, também feliz dia dos solteiros. Mas que você possa arrumar uma namorada em breve, que você possa ser feliz com ela, assim como eu sou e como a família toda é. Feliz dia dos namorados pra você. É só você fazer assim que eu volto. Beijo pra vocês, meus amores. Ah não, eu não vim só fazer isso, eu vim falar que eu acabei de chegar do show de Xaramubim. Foi sucesso lá em Xaramubim, no hotel do meu parceiro Tony Guerra. Todo mundo tem chinera. E do meu parceiro Pinga, grande jogador. Fizemos lá o show pra esses dois parceiros lá, pra galera de Xaramubim, da cidade, que foi maravilha. Um show sensacional, onde as pessoas amaram o show da gente. A gente também se divertiu muito em fazer esse show pra eles lá. Foi muito bacana. Obrigado, Xaramubim, pelo carinho, ó, coraçãozinho. É só fazer assim que eu volto aí pra Xaramubim em breve, viu? Obrigado pelo carinho e a receptividade de vocês. A receptividade foi sensacional de vocês. E acabei de chegar aqui no evento em que no Dia dos Namorados eu vou trabalhar também. Vou fazer um show para o pessoal do... Vou dizer agora, porque o rapaz que nos trouxe aqui é o Carlos Araújo. Vem da cá, Carlos Araújo! Ei, esse é o nosso produtor da região, ele que produz o Tirulipa aí na região. Viaja pra caramba com a gente também, todo canto que a gente tá. O Carlinho tá aí rodando o Brasil, vendendo muito show aí, trazendo muitas coisas pra gente fazer a alegria de vocês. É o Carlinho que é responsável desse show. Carlinho, é isso aí. É isso aí mesmo, Tirulipa. Tirulipa aí inaugurando um novo tipo de shows também, que é Seminário Empreender 2015. Vocês aí que tem seus seminários aí pelo Brasil afora, é só ligar pra gente, contratar Tirulipa para os seminários. Que aí ele arrebenta. E, além do show, né, que eu vou fazer, eu antes vou fazer uma palestra contando do meu papel como empreendedor, né? Eu mandei você sair do animal. Oh, pode voltar. Então assim, falando sobre o meu crescimento, como foi que eu consegui chegar lá. Ainda não cheguei, mas ainda estou chegando e quero chegar muito mais além. Então eu vou contar o conto, onde eu conto um pouco da minha batalha e da batalha de papai também, da luta de papai, porque veio do pai pro filho, e do filho, com certeza, para os meus filhos também. Onde eu nunca vou parar de empreender e sempre vou empreendedorar. Então, se você quer ouvir Tirulipa falando sobre empreendedorismo, é só me contratar. Me liga, entre em contato com a gente aí, que eu vou aí dar uma palestra, falar da luta, da batalha e como vencer, e como chegar lá. E como chegar com alegria, né? Melhor ainda, como chegar com alegria. E eu cheguei muito feliz, estou muito feliz e vou chegar muito mais ainda, porque eu sou danado e eu vou botar aqui. Eu não tenho esse negócio comigo, não. Eu não tenho tempo ruim, não. Carlinhos, empreendedor, Seminário Empreendedor 2015. É só chamar que ele vai. Eu estou dentro.
estamos aqui no Sebrae e o show vai começar agora que a mulher já tá chamando. Tchau, gente. Obrigado. Ó, fica com a gente aí. Tem mais coisa. Daqui a pouco nós vamos para Belém também. Bem. Graças a Deus, mano. Satisfação enorme estar aqui com vocês. A mão que vem bonito nessa. Estou aqui. Olha o bicho que vem em cima. Eu só fui conhecer o meu pai quando comecei a ver ele na televisão. Porque na época eu tinha 9 anos, quando ele começou a estourar na mídia nacional, minha mãe me chamou e disse: está vendo esse projeto aí? Esse é teu pai. E ele já cantando na Florentina e tal. E aí foi quando ele foi. Ele veio na SES, ele veio a Fortaleza, ele veio atrás dos outros filhos, que até então, muito tempo atrás, a gente não tinha 5 filhos de pais. Ele veio com a gente, que é os meninos, todos eu, os outros separados, o mais velho que trabalha aqui hoje também. E aí foi quando eu comecei a imitar ele na frente dele, eu fazia a imitação dele. Qual foi a reação dele? E aí ele começava a rir, disse, rapaz, esse menino vai ser melhor também. E eu comecei a fazer essa liderança todinha. O pastor bateu na porta, ele que está rindo comigo. Pode passar por aqui que eu tô gravando. Tá, mas é bom! Eu disse, bota aqui debaixo da porta, eu tô rodando! Eu disse, ei, a preguiça é pecado, eu não me disse, sai dela. Então, vai dar certo. Aí tirei ele e continuei com o Marcelo, o rapaz que se preguiçou, é danado. Ele é que faz o som, essa parte que tá dando, ele é que faz o caminho. Aí eu me ajudo com ele, tive uma notícia boa lá em casa, uma revelação, uma grande revelação. Porque às vezes você está dentro de casa, você não conhece seus filhos. E é também gosta de mulher. Pelo amor de Deus! O que é? Você é filho? Duas, sapato! Bom dia, coleguinhas, como vai? Bom dia! Bom dia, coleguinhas, como vai? Bom dia! Falemos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, coleguinhas, como vai? Como vai? Bom dia! Falemos o possível para ter um dia maravilhoso hoje, porque hoje nós vamos para onde? Para Belém. Estamos saindo de Fortaleza agora. Essa é a família Tirulipa que está partindo para Belém para fazer um show no Hangar. A segunda vez que nós vamos a Belém. E dessa vez, sem dúvida, com certeza será um grande sucesso, porque a gente está esperando muito esse povo de Belém acolhedor que sempre vem nos assistir aqui no Beira Magril, nas casas de show que a gente faz aqui no Ceará. Então, obrigado desde já, Belém, pelo convite, por ter pedido o Tio Limpo de volta para o Hangar. E eu tenho certeza que nós vamos papocar lá. Se Deus quiser, o povo não vai me deixar na mão e a gente vai fazer um show maravilhoso. Hoje eu estou preparando 2 horas e meia de show para vocês curtirem em Belém. Belém, aguarde! Porque a resenha vai começar. Tem um viado ali também me chamando ali. Acho que deve ser algum viadinho. Tem que dar o caneco. Dá um tchauzinho aqui, meninos. É só você fazer assim que eu volto. É a galera que sempre corre de viado. Então, gente, estamos partindo, tá? Vem com a gente que a resenha vai começar agora. Estamos aqui em Belém, onde a gente vai fazer entrevista no Jornal do Meio Dia. Vai começar agora ao vivo. Esse é o contratante. E ali é o jornalista, o João. Já, já, eu vou estar lá, dando entrevista, divulgando o show para ver se dá gente. Será que vai dar gente, Belém? Me ajuda. A meta é conseguir pelo menos 200 doações por dia para abastecer o estoque. Para sermos uma... Conseguiu mostrar muitos personagens para o país. Aí dessas viagens, o que é que não pode faltar? O que o pessoal quer de rapaz, tem muita coisa. Eu estou jogando agora a Frozen, que é uma coisa nova do filme, que a criançada adora, e eu misturo a política. A Frozen para todo mundo deve estar. Pegou a bestada do povo é que está em cima dessa, no atual momento que nós estamos sofrendo, e a Frozen começa a jogar.
jogar um gelo artificial lá, que vai ver engraçar o pessoal. Aí tem Luan Santana, tem Beyoncé, Boa tarde de autógrafos e fotos hoje aqui na Big Cell, uma loja de celular aqui em Belém. A gente está aqui registrando, batendo foto com a galera, recebendo a galera e convidando a galera para o show de logo mais hoje à noite lá no Hangar a partir das 21 horas. Belém, show de bola, tá massa aqui em Belém, um povo bacana, um povo que gosta mesmo da gente, passa aqui para bater foto, para bater um papo e a gente está aqui trabalhando, né? E também divulgando o show logo a mais tarde, a gente fazer a maior fulenagem. Entrar ao vivo agora na rádio, direto aqui da Pixel, loja de celular. Então, os trabalhos que a gente faz, sabe, quando a gente vai fazer show, geralmente as pessoas contratam a gente para fazer os trabalhos das lojas de tarde, autógrafo, enfim. E ele também é um patrocinador do evento, do Pixel. Então, quando estiver na sua cidade, se você quiser também que a gente ouviu para bater algumas fotos, um autógrafo, receber a galera antes do show. Contrata com nós, contrata que nós vamos, fica na loja, fica o beijo dando sorriso, abraçando o povo, fazendo a maior funeragem, o povo fica rindo da cara da gente, ó. Tá vendo? Essas funeragens que a gente faz, mostrando as coisas, isso é um número, celular, nota. Então, aqui, vem propagando e ganhando pão de cada dia, né? Que é rapaz menino lá em casa. Se você achar qualquer lançamento aí, traz pra gente que a gente come qualquer oferta. Olha só, gente, o Paraguai tá fazendo uma venda, mas eu tô despedindo da gente que logo mais ele vai. Vai embora não, que isso, vai deixar a gente, Tiririca? Minha querida, não é deixar, é só ir acular e depois eu volto, só que não hoje, entendeu? Porque eu tenho que ir me preparar, a gente vai ter que passar som, palco, deixar um lugar preparado, um hangar bem confortável, gostoso, para o povo poder curtir o humor, a alegria que nós vamos fazer com o povo agora. Olha, disse tudo. Opa, tudo bem? Olha nós aqui de novo. Aqui mais uma vez, só que é com ele. Ó. Outra vez foi com um cara desse tamanho. Ó. E agora é com um desse tamanho. Opa, tá bem na vida aí, filha da puta. Deixa eu ir lá. Deixa eu ir lá. Você está aí do outro lado, não sabe o que está perdendo. Você sabe o que, é que você está perdendo? Não? Nem eu. Isso é Tirulipa em Belém. Oh,
Thank you.
fosse, eu acredito muito assim que Deus fala pra gente, né, através das pessoas, eu acredito nisso. Eu tenho certeza que tem alguém entrou hoje aqui precisando ouvir essa palavra, precisando ouvir essa mensagem. O que aconteceu de fato comigo? Eu sempre falo, é seu, carro é seu, vai no carro, a prevenção. O carro é seu e tal, olhava para o lado dos produtores, você ganhou, vai ser você, vai ser. Olhava para as bailarinas, ela dizia, você já ganhou, de depois nós comemoramos. Exatamente 6 horas da manhã, chegamos em Fortaleza. Essa aqui é a nossa parceira, nossa amiga aqui. Tudo bem que a gente chega, ela nos recebe muito bem aqui no aeroporto de Fortaleza. Diga seu nome para todo mundo saber. Oi, meu nome é Antônia. Eu adoro o Tirolipa porque ele é muito humilde. Antônia, sempre quando a gente encontra ela. E aquele outro caboclo, você já viu aquele outro caboclo? Quando a gente encontra ele, não é aquele gaiatinho, né? Aquele que vem e mas essa aqui sempre recebe a gente muito bem. A gente gosta demais, né? Da família dela. Gente, estou na torcida. E tamo junto sempre. Você ganha, tamo junto sempre aqui. E obrigado, viu, Antônia? Obrigado pelo carinho com a família. Sorte, tudo de bom. Tiririca toda. Obrigado pelo carinho mesmo, de coração. Tamo junto. Essa é a Antônia, gente. Nossa parceira. Eu quero só agradecer a todos vocês de Belém. Obrigado, Belém. Olha que coisa linda. Coisa linda, que show maravilhoso. A Antônia já voltou pro posto dela, o trabalho dela, que a bichinha tá aqui. Ela fica ali, né? Se o pessoal quando sai, ela fica na saída do aeroporto. Bom, gente, olha que coisa linda. Põe as imagens aí de Belém, põe aí. Tá vendo que coisa linda? Vocês já viram, né? Já viu as imagens? Repete de novo. Bota de novo, só um pouquinho, bota para sorrir. Grande! É gente demais. Graças a Deus, oh meu Deus. Coisa linda, senhor. Coisa linda. Lota o hangar, senhor. Coisa linda. Linda. Tudo lindo, senhor. Isso é Deus, sabia? Ajuda a gente, trabalha da gente. Graças a Deus. Oh Deus maravilhoso, meu Deus, oh Deus, obrigado. Vocês pensam que eu tô doido, é? Mostra eles aí, ó. Vocês pensam que eu tô doido. Como é que é? É só fazer assim. É. Que eu volto. Agradecer o povo de Quixeramobim, que foi sucesso, graças a Deus, lá no hotel do Tony Guerra e do Pinga. Agradecer a sexta também, que foi maravilhosa. Foi muito bom. Obrigado. Sexta-feira. Foi aonde? Sexta-feira. Obrigado, galera do Sebrae. E dos namorados. Foi show de bola. Show maravilhoso também. Lá no seminário. E hoje, muito maravilhoso. Hoje, o que? Hoje é sábado para domingo. Madrugada, nós chegamos agora. Obrigado. E também pro Beira Magrinho agora terminar nossa turnê de fim de semana. Mas deixou para os turistas. Logo hoje à noite. É os turistas de Beira Magrinho. Obrigado, tá, gente, pelo carinho. Deus abençoe. Muito obrigado. Não, animal, nós vamos dormir, é só de noite o show. Só de noite o show. É porque o pessoal escuta, o pessoal vê aí, quer saber. 5 horas da manhã, tem tiro de Beira Magrinho, não, gente. Você não tá entendendo, é só noite, tá? O Beira Magrinho, a gente vai estar lá mais tarde lá. Obrigado pelo carinho. Só tô agradecendo, eu só tenho a dizer muito obrigado. O carinho foi maravilhoso, as coisas foram maravilhosas. Hein? É só você fazer assim. Né? Que eu volto. Obrigado, gente. Vou ter acompanhado aí mais uma semana da gente. Esses malucos, loucos. Mas loucos de alegria. Sempre leva alegria pra vocês aí. Valeu! Coraçãozinho pra vocês.
Cheio de coraçãozinho. Bate. Vai, menino. Também com a boca. Vai. Até a boca. Vou dançar lá. Pega, menino. Acerta, eu vou te fazer aqui. Deixa, como é que ela veio, né? Só você fazer assim.